estamos em Condeixa no lançamento da campanha Duas Rodas Agarre-se à Vida. André Galha, que acabou de ser sensibilizado para esta campanha, explique-nos um bocadinho de como é que é da importância desta campanha. Então, acho que é fundamental haver este tipo de sensibilizações, acho que até que deveria haver mais vezes, sendo que uma presença mais frequente também traz à memória mais facilmente que devemos ter cuidado, tanto nas duas como nas quatro rodas, e da forma como conduzimos e nos comportamos na via pública. Porquê esta preocupação tão grande com os motociclistas? Sendo que não temos um habitáculo, uma capota para nos protegermos, estamos sempre mais suscetíveis, em caso de acidente, a termos lesões próprias. Estamos com Paloma Fidalgo nesta sensibilização para o lançamento da campanha Duas Rodas Agarre-se à Vida. Paloma, o que é que achas desta iniciativa? O que é que te foi dito? Olha, eu acho muito interessante essa iniciativa, primeiramente porque os motociclistas estão sempre correndo muito perigo nas estradas, comparação aos tamanhos dos carros, caminhões. Então, eu acho muito interessante essa iniciativa para conscientizar não só os motociclistas, mas também quem dirige carros, caminhonetas, caminhões, a entenderem que um motociclista ele corre muito perigo, porque eu costumo dizer que o nosso corpo é o nosso para-choque. Está a ocorrer o lançamento da campanha Duas Rodas Agarre-se à Vida, inserida no Plano Nacional de Fiscalização. Estamos com Rui Ribeiro, Presidente da Autoridade Nacional de Segurança Rodoviária. Pergunto-lhe em que é que consiste esta campanha e quais são os objetivos da mesma. A campanha insere-se no Plano Nacional de Fiscalização, que é promovido por estas três entidades, a Forças de Segurança, GNR e PSP, e a Autoridade Nacional de Segurança Rodoviária. Neste caso, estamos numa ação de fiscalização e de sensibilização conjunta na área territorial da Guarda Nacional Republicana, e tem a ver, sobretudo, com esta campanha. Foi uma campanha que esteve afastada do Plano Nacional de Fiscalização durante alguns anos e que retoma agora por mérito próprio e por necessidade também uma fiscalização e uma sensibilização para os condutores de motociclos. Os condutores de motociclos que são utilizadores vulneráveis, digamos assim, das nossas estradas, em que não têm proteção adicional, a não ser o capacete, e obviamente os nossos corpos não foram feitos para ter acidentes, e o número de vítimas mortais de motociclistas continua a ser dramaticamente alto. Qual é que é o número? Pode-nos dizer especificamente? No ano passado, entre janeiro e final de novembro, faleceram cerca de 120 pessoas nas estradas portuguesas de condutores de motociclos. Portanto, é cerca de um terço das vítimas mortais ocorrem com motociclistas. E o número de motociclos continua a aumentar no nosso país, felizmente, mas evidentemente que temos que ter uma atenção especial ao uso do capacete devidamente apertado, um conjunto de outras proteções que, não sendo obrigatórias, são fundamentais para a proteção dos motociclistas, como sejam, por exemplo, as luvas, o casaco, botas e calças devidamente adaptados à condução motociclística, que protejam os ombros, os joelhos e os tornozelos, e evidentemente termos um conjunto de atenções enquanto motociclistas que são diferentes dos condutores de automóvel.